Fill with your smile, love the sunshine, brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Vamos estar tá fazendo esse mega modelo do clipe com transferência crampos completo, finalizando com merge no final. Vamos em calça larga malhada em calças esportiva número 1 um. e mais tarde eu vou estar tá subindo para vocês sem crampo também, com save da vovó Patrícia que dá pra fazer tanto, com modo criador também. Então, esse é apenas com crampo, a cano alto sempre rosa. Agora em regata a número 60 é um top rasgado café, esse mega modelo bem legal finalizando com merge no final, as luvas número 50 e é 2 cirúrgica azul, os brinco bicolores número 40, vamos tá salvando esse conjunto no primeiro slot assim... Na sequência, vocês vai comprar esse papai Noel fodão, o primeiro que vai dar a meia na canela verde. Vamos estar tá fazendo o seguinte: primeiro vamos estar tá mandando essa roupa para o homem. Na minha conta só funciona com a Crampus Hediondo. Entrando nessa corrida que eu vou deixar na decisão, apenas em uma sessão de convite que vai estar tá funcionando. Vai estar tá pegando a moto, seta para a direita, ativar. Trocar de personagem nasceu assim. No primeiro slot no homem vocês vai estar tá deixando por um tron de cor verde dessa forma. Na sequência agora vocês vai estar tá vindo cá com essa roupa que transferimos a térmica azulada número 99 e na sequência em regata número 2 acima da lei militar. Vamos estar tá vindo cá, aonde fica esses tênis esportivo o número 2, cano alto, sempre rosa, as luvas número 12, as correntes número 2, a pingente moeda de bronze. Vamos estar tá colocando. Mais uma vez vocês vai estar tá colocando a máscara Krampus Hediondo e vamos estar tá entrando na corrida. Estou numa sessão apenas por convite. No momento do carro vamos estar tá saindo. Vamos estar tá nascendo perto do desafio contra o relógio e mais uma vez vocês vai ativar e trocar de personagem. Vocês vai estar tá nascendo assim, apenas vamos estar tá entrando dentro do serviço porco fardado, deixando a posse de jogador. Um salve aqui pro Maninho Matheus. E a pena vai estar tá passando a seta aonde salvamos. O novo traje zero e volta para atual. Vai bugar sim, retira com a escuta LCD e salva. Na sequência, vocês colocam em outro conjunto a máscara crampo para não desfazer dos brincos bicolores. Corre na frente do telescópio e seleciona o conjunto que vai bugar. Sim, salva na loja do chapéu dessa forma. E mais uma vez, vamos estar tá passando para o homem entrando na corrida. Se nascer numa pública, vocês mudam para uma sessão apenas por convite. E se não passar roupa, vocês saem para o modo história e retornam para a sessão apenas por convite. Entra na corrida e sai e ativa. O desafio contra o relógio passou para o homem, vai estar tá nascendo assim agora. Entra mais uma vez dentro do serviço, porco fardado, deixando a posse de jogador. Passa a seta para o novo traje zero e volta para o atual. Vai bugar assim para vocês. Retira com a escuta LCD. Salva no primeiro slot assim agora vai estar tá entrando a parte do colete também força o círculo laranja o jogo entender que salvamos a roupa trocar de personagem agora em blaze náutico preto 11 vocês vai estar tá deixando a calça larga malhada a mesma em exibir colete no inventário vocês vai estar tá deixando por o colete super leve Agora apenas vamos tá vindo cá, aonde fica as opções de luva. E vocês vai deixar número 2 brindada verde e branca. Mais uma vez, vocês vai transferir para o homem. Assim que transferir, vai estar tá nascendo assim, com esse colete verde no meio. Entra mais uma vez no porco fardado, passa a seta para o novo traje zero e volta para atual. Vai bugar assim para vocês também. Salva esse conjunto. E agora vocês vai mudar para mulher e vai colocar no Full Merge, a preparação que vocês fazem com o método de dois console muito rápido, com uns dos tutoriais que já subi aqui no canal, como tá criando para poder usar com o método de um console. Aqui eu coloquei a máscara, vou estar tá transferindo para o homem e fazendo esse procedimento. Vamos estar tá passando mais uma vez, sempre em uma sessão apenas por convite. Para estar tá passando, vou estar tá montando na moto, seta para a direita. Trocar de personagem. Vamos estar tá, na cena 5 com full merge completo. Que eu ensino já com bracelete e tudo para vir assim. Entra no porco fardado. Um salve pro estalo, pro granadeiro, para todos os amigos que entrou aqui dentro. Passa a seta para novo traje zero e volta para atual. Retira com a escuta LCD e cria dois sessões por convite e salva. Compra a máscara química. Agora vamos estar tá, vindo até o telescópio. Travou assim porque funcionou. Seleciona o conjunto, salva na loja do chapéu. Entra agora dentro do serviço Titânico, que vai quitar a manga longa para a gente escolher o cinto de opção. Confirma, retira, colocando o respirador e removendo. Salva na loja de arma aqui dentro. Agora vocês podem escolher qualquer cinto. Eu quero esse codre policial, serve cinturão de paramédico, cintos colorido, tudo em geral. De acessórios assim para passar. Foi para pública, entra dentro do serviço porco fardado deixando a posse de jogador. E agora aqui dentro, um salve para todos os maninhos que entrou também. Passa a seta para o novo trade zero. Já vai estar passando os cintos. Vocês podem finalizar com o um capacete verde, passando a mochilinha também. Vai ficar bem legal. Esses modelos feitos com transferência crampus. No momento que tem essas codificações dessas calças natalina, que dá essas meias na canela também. Não estou trazendo aqueles corpo inteiro porque some após a data natalina. Esperando também pela Rockstar adicionar aqueles que não somem, que pelo visto até agora não adicionou. Mas eu espero que vocês tenham gostado desse modelo. Um forte abraço do que fica na paz todos. E até o próximo vídeo que sai pra vocês no canal No Capricho. Fui.